honra de falar com essa pessoa maravilhosa, minha amiga pessoal e responsável pela inauguração da galeria do Centro Cultural Santa Catarina, Meire Tumura. Tudo bom, Meire? Tudo bem, você? Tudo certinho. Como é que é? Qual é a programação? Como é que está sendo dar início a essa nova fase do Centro Cultural? Sucesso para o teu programa e obrigado por ter me convidado para estar aqui. O programa TV cada vez mais com um envolve maior, muito legal e ver. Assim mesmo, o Fernando Gomes, que é apresentador de televisão, está com um programa aí de produtos com venda, de produtos comerciais no canal 21 aqui da Band. O Fernando Gomes é apresentador de um programa no canal 21 aqui em São Paulo. Sempre todo o Brasil, 21 já, não? Já está em. Ele, não sei se ele já está em rede nacional, mas ele já está ampliando cada vez mais o HF. Sim. Aqui do Absoluto, eu estou com o Fernando Gomes. Ele é ex-apresentador da TV Comunitária, uma pessoa super simpática. E uma empresária me descobriu lá, achou que eu tinha um jeito diferente de apresentar um programa. Inclusive você ganhou prêmio por isso. Exato, eu ganhei um prêmio como apresentador revelação de produções independentes. Um prêmio que vai para aquelas produções que realmente batalham.